A cerimónia de abertura da 10ª edição da Taça Amizade em Futsal ficou marcada com o desfile das 34 equipas que confirmaram presença no evento. Do Brasil veio a equipa feminina da ADF, o Domingo Desportivo e Equipe Baixo vieram de São Tomé e Príncipe, e de Moçambique veio os Galácticos, sendo 30 de Angola em representação das províncias de Benguela, Huila, Namibe, Kwanza Sul, Malães, Kwanza Norte, Luanda e Uambo. A vice-governadora de Benguela, Lídia Amaro, deu as boas-vindas aos presentes. A realização regular do torneio Amizade em Futsal é, se não uma demonstração de compromisso por parte dos seus promotores e todos que têm se engajado para a materialização anualmente. Permitam-me reconhecer o trabalho abnegado e a audácia do senhor mentor principal, o senhor Martins Santana. Após o discurso, a governante deu o pontapé de saída do jogo que abriu a competição entre a ADF do Brasil e o Exército de Luanda. As brasileiras, com maior ritmo e nível competitivo, abriram o placar. As militares de Luanda empataram e, de seguida, aumentaram para 2-1. Mas, com o decorrer do período de jogo, a equipa proveniente do estado de Brasília tomaram o controle do jogo e marcaram o terceiro golo, chamando assim o triunfo no jogo de estreia do torneio. É um nível muito alto, é um adversário profissional, um adversário que por época pode estar a rondar os 60 ou mais jogos, e nós durante a época só fizemos simplesmente 5 jogos oficiais, então daí ditou a nossa derrota. Nós já sabíamos que era um nível fortíssimo, são atletas muito grandes, atletas fortes, né? Então a gente já sabia que seria um jogo duro, um jogo bem físico, ainda mais estreia, nervosismo, né? Então a gente já esperava esse jogo bem, bem firme. A presença recorde de equipas é considerada de positiva e augura-se por uma prova bastante competitiva. É uma 10ª edição que tem uma moldura humana muito boa, muito grande, um número de equipas grande, são 34 equipas, portanto estão na 10ª edição. É realmente incluindo equipas de fora, temos 3 equipas estrangeiras, temos Moçambique, São Tomé e Príncipe e o Brasil. Portanto, é Angola, é Benguela, que está de facto de parabéns. A competição disputa-se nos 2 períodos no pavilhão a Caça em Rubras, em Benguela, e tem o seu término aprazado para o dia 9 de dezembro.